Rapaz, a manchete da vez é um flagrante um tanto barulhento. A pessoa tá transando uma hora dessa aos gritos da mulher. Que é isso, gente? Tem que chamar a polícia mesmo? Não é que o casal ligou o volume do trelelê no máximo? Eita, rapaz! Olha o barulhinho do amor. Olha o barulhinho do amor, querida. Olha o barulhinho do amor. Barulhinho do amor? É. E o que é isso, barulhinho do amor? É só botada. Em nome de Rede Parceria, a rede parceira da sua economia. Olha o barulhinho do amor, olha o barulhinho do amor, querida. Olha o barulhinho do amor, olha o barulhinho do amor. É só botada. Oi, tudo bem? Beleza. E aí, Como é que tu tá? Rapaz, eu tô só o filé. Vamos mostrar a beleza do Raimundo no close de Edson Nascimento. Olha, rapaz. 4 da manhã. Mulher, tu acredita que uma vizinha filmou os vizinhos naquele momento fazendo trelelê, acordando o prédio inteiro? Terrível, né? Maria, tava doida. Que vergonha. Ai, falta de respeito, ser vergonha isso, não precisa disso. A gente faz amor. Tudo com inveja. Era meia-noite e eles lá. Ai, Ai, ui. que conversa besta. A gente faz amor gostoso de novo. Vai, Francisca. Vai pra lá. Nós estamos falando hoje sobre barulho na hora H. Ui, maravilha. Ai, bicho, é horrível. Ah, é bom demais. Tu é daqueles que gostam no barulho ou no silêncio? Eu safadez. Não, você não vai ficar de como você faz com as velhas aqui não, né? Eu gosto de silêncio. Não gosto nem um barulhinho não, mano. Mais ou menos. Um ai, ui, ui. Não. Diz, É barulhenta essa daí, meu filho? sabe do que eu tô falando? Não, tô falando, pensei que era assim, de som alto. É verdade, né? Macho, vai me dizer uma coisa, tu anda namorando muito. Não, Se aposenta. gosto disso, não. Nada. Ora, mas por que não? Não, nada. Não. Passou. Eu tô com saúde, graças a Deus, tô viva. Não tem mais idade pra isso, não. Não, tem o negócio de RH. A gritar baixinho. Tem dia, parece assim um menino de 15 anos. Eles têm ouvido. E era pra ser escondido, já que não é mais. Na hora H, a senhora gosta do barulho ou do silêncio? Pode de zoado. Eu adoro. Rapaz, fazia, mas agora eu já tô mais velho, né? Agora eu fico mais calado. Do barulho, né? Não, às vezes a mulher quer gritar, eu digo, vamos devagarzinho. Não, fazer barulho não. Não, rapaz, não existe sem silêncio. Não existe no silêncio, né? Verdade. Antigamente fazia um barulho, né? Eu gosto é do barulho. É, tem que fazer um plot. Quando eu era desse tempo, era do silêncio. Barulho, né? Música. Tô fora do barulho. Nos trelelê eu faço é gemer. Ai. Ai, meu filho. Ai. Ai, coisa boa. É o barulhinho do amor, dona Graça. Menino, precisa falar isso. Vamos acordar esse prédio, fazer